E aí, eu sou Eliseu Lourenço. Manos, tô feliz demais. Eu vou lançar finalmente o meu curso de frases e leaks com várias e várias frases que eu utilizo aqui no canal. E galera, vai ter um bônus matador. Eu vou disponibilizar todos os meus playbacks, que são mais de 80 playbacks. Cara, só isso já valeria a pena. Na verdade, vai ter vários bônus que, cara, vai deixar esse curso muito, muito, muito top. E um deles é secreto. Eu vou estar revelando só lá no WhatsApp. Então, cara, clica no link na descrição. Vai lá pro grupo de espera VIP. Você não pode ficar de fora, cara. É o momento de aprender agora. Tamo junto, hein?